gente falou que não ia voltar aquele dia, mas é muito mistério. Ah, eu falei, se vocês não fossem vir, eu ia vir sozinho, cara. Cara, mas eu também falei, Thiago, mas na hora do pessoal fica apavorado, né? Nervoso. Mas é misterioso demais, não é? Muito, Thiago. É, a pessoa tá mais calma, né? E como me chamou, eu tô bem vindo, né, cara? Pessoal, hoje estamos indo lá naquela lenda. Onde a gente tava fazendo uma procura de alma e encontramos uma TV ligada a uma criança. Parece uma menina, não era? Uhum, uma menina assistindo TV, cara, numa estrada onde não tem poste. Aqui não tem poste, não tem casa, não tem nada perto. Era por aqui, não era? Eu não sei, cara. Eu sei que ficava perto de um rio, cara. Mas é muito misterioso, cara. Eu fiquei sem dormir, velho. Eu fiquei sem dormir só pensando naquilo, cara. A gente tem que descobrir o que aconteceu ali, que mistério que é esse. Foi muito tenso, né, velho? Ah, caramba. Assim mesmo, eu vim, mas pra não deixar você vir só, né, Thiago? Não, velho, vocês têm que estar comigo, cara. E o pessoal pediu bastante, Thaís, o pessoal pediu bastante, volta lá, volta lá. Então, galera, ó, eu quero muito like nesse vídeo aí, porque, cara, tarde da noite, de madrugada, e nós estamos aqui, ó. Era por aqui, não era? E pra quem não foi inscrito no canal, galera, se inscreve aí, ajuda a compartilhar o vídeo aí pro canal crescer cada vez mais, pra gente bater 400 mil inscritos aí o mais rápido possível, né, Thaís? Isso mesmo, gente. Cara, era por aqui, mano. Eu também acho. Cadê a ponte? Tinha um rio, cara. Tinha um rio, cara. Eu tô meio cismada, hein, cara. Então, cara. E você vê, da hora que a gente tá nessa estrada, nós não viu uma casa. Não. Uma casa, cara. E nem carro, moto, nem poste, nada. Que susto, cara. Onde que vai ser essa estrada, hein? Não sei, cara. Só sei que é. Parece que sumiu, né, cara? É aqui. É aqui, não é? Aqui, olha lá. Ali, olha lá. Thaís. A ponte aí. É ali. A ponte aqui, ó. É aqui. A TV tá aqui ainda, cara. Tá? Tem alguma coisa aí? Não sei. Não. Não? Olha. Estão preparados? Ai, gente do céu. Vamos lá. Pega a caixinha de Spirit Box, Henrique. Cara do céu. Olha ela aqui, Thaís. Oi? Olha ela aqui. Ai, meu Deus. Olha, tá aí no chão, Thiago, o negócio, ó. Ó. Que liga é ela? Eu vou ligar ela pra ver. Ai, Thiago. Ó a tomada aqui, ó. Nada, cara. A rama tá cobrindo. Tá cobrindo, caramba. Por que ela tá aqui? E olha aí, não tem poste, né? Não, não tem. Sabe o que que falaram, Thiago, nos comentários? Que alguém via ela, ela tava nessa televisão aí e abandonaram essa televisão aqui. Como assim? Ah, alguém via ela na TV? Foi, que foi falado nos comentários. Ah, você fala assim que talvez a pessoa tava assistindo TV e ela aparecia dentro da TV? Sim, Cara do céu. Aí abandonaram a TV aqui. Então. Cara, sabe o que isso aí faz sentido? Sabe por quê? É, diz que macumba trabalha essas coisas assim, de macumba. Diz que tem que jogar em rio, essas coisas. Talvez vieram pra jogar no rio. É, talvez abandonaram aqui, né? Mas que ela é sinistra, ela é. E é muito antiga isso daqui, cara. Menina, você está aqui? Muito sinistro isso aqui. Menina! Cara, e essa TV é antiga, hein, cara? Muito, Thiago. É antiga, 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 antiga. Você é doido, cara. Ou vai vir uma entidade que estava vagando no local. Sim. Sabia? Pode ser. Tava vagando no local, viu a TV e conseguiu ligar, tem não sei. Tem marca alguma coisa? Não tem marca nenhuma, né? Não, não tem nada aqui. Dá uma investigada, olha tudo, gente. Thaís, vamos ligar o Spirit Box, vamos tentar a comunicação?
Você que sabe. Pessoal, a gente vai ligar o nosso Spirit Box aqui pra tentar uma comunicação. Pessoal, Spirit Box ligado, vamos tentar uma comunicação. Eu peço que se tiver algum espírito aqui neste local, que se comunique comigo através desse aparelho. É só você falar que eu vou estar te ouvindo. O meu nome é Thiago, o dele é Thaís e o dele é Henrique. A gente viu um espírito ou uma entidade perto dessa TV. Eu gostaria que essa entidade ou esse espírito se comunicasse comigo. Tá tranquilo? Tá tranquilo? Uhum. A gente viu uma criança aqui. O espírito que a gente viu aqui pode se comunicar com a gente? Não. Aquele dia a gente tentou fazer também, né? Uhum. Você pode ligar a TV pra gente aqui? Se você está aqui, liga a TV. Poderia falar o seu nome? Fale com a gente. Senti alguma coisa atrás de mim aqui. O quê? Não sei, senti alguma coisa atrás de mim. É você? Ó, tem um saco aqui, tá vendo? É isso que eu ia falar agora. Menina? Nada, né, cara? Nada. Tá de boa, Henrique? Será que só pega quando ela tá presente, cara? Será que era uma entidade que tava vagando aqui? Então. Tem de bicho, cara. Tô quase caindo meio dessas pedras. Anda pela estrada aí pra ver. Menina. O espírito. Oi, não que tem tiver poste, por cara. Aqui, fale com a gente. Não tem poste. Não tem, cara. Tinha algum espírito aqui que falou com a gente. Thaís! Gente. Você tá vendo? Eu tô. Olha lá. Meu Deus. Thiago, é ela. Fala o seu nome pra mim. Gente, é ela. Como que é o seu nome, menina? Calma, amor. Misericórdia. Olha, Jesus amado, cara. Hã? Meu Deus do céu. Jesus amado. Misericórdia, a televisão ligou, gente. Cadê a menina, Thaís? Ai, meu Deus. Ah! Cara, apagou. Thiago, cuidado. Você viu? Você tá viu? Só liga quando a menina tá presente. Ai, meu Deus. Eu vi você aqui. Eu vi você aqui. Henrique, você viu? Meu Deus do céu. Henrique, cuidado na beirada, pelo amor de Deus. Fale o seu nome pra mim. Menina, parece um demônio, cara. Ai. O amor tava parado aqui, ó. Gente, vocês viram? Menina. A televisão, quando ela sumiu, desligou. Você viu, Henrique? Meu Deus do céu. Ela fez a TV ligar, cara. Fez. Thiago tava parado bem aqui, cara, no começo da ponte. Vocês viram? Eu vi, cara, eu vi. Ai, você viu? Eu vi, cara, foi impressionante. Você viu o rosto dela? Que horror. Deformado, cara. Ai. Você morreu aqui? Amor, cuidado. Cara, isso aqui é muito alto, cara. Não se aproxima não, gente. Menina, você está aqui? Amor, cuidado. Menina. Cadê será você? Será que ela morreu por aqui, Thaís? Hã? Será que ela morreu por aqui? Não sei, Thiago. Mas e aquela TV, cara? Qual o sentido? Eu não sei, cara. Menina, fala com a gente no Spirit Box.
Menina, fala com a gente. Olha isso, é muito alto, cara. Meu Deus do céu. Jesus amado. Cara do céu, velho. Cara, é muito alto, olha isso, gente. É muito alto. Ó, tem resíduos aqui, moro. Aonde? Tá vendo? De carvão. Já tinha isso? Não lembro, cara. Não lembro. Eu também não lembro se já tinha isso. Eu não lembro, cara. Ai, cara. Menina, fala com a gente. Se você estiver aqui, eu peço que você apareça, menina. Gente do céu. Meu Deus! Ai, do céu! Ai! O que aconteceu? Ai.